Portãozinho.
sempre quando comemorar a alma da maneira certa. Como dizer para todo mundo que Deus ama.
precisamos mostrar esse amor para o nosso próximo, a cada dia. Temos o amor de Deus em nós, podemos praticá-lo. Como exercer o amor? Exercício não, velho. É, exercício do amor, velho.
Senhor, muito obrigada pela minha
crianças, que muitos edificaram o seu canto e nos ensinaram um pouco mais sobre a vida, sobre o Natal, sobre o amor de Jesus. Agora tomar todas essas crianças nas suas mãos, que elas continuem te exaltando, aí no mundo contigo. Nós oramos no nome de Jesus. Amém e amém. Vamos lá, criança. Vou pedir as duas crianças, irmãos, que puxaram um pouco pelo caminho, por favor. Eu quero fazer uma reflexão na palavra do Senhor.